capítulo de número 3, 1 Timóteo, capítulo 12 e 13. Nós vamos ler a palavra do Senhor que diz: capítulo de número 3, versículo 12 e 13, glória a Deus, que diz: os diáconos sejam maridos de uma mulher, e governem bem seus filhos e sua própria casa, porque os que servirem bem como diáconos adquirirão para si uma boa posição e muita confiança na fé que há em Jesus Cristo. Glória a Deus. Tomai vossos assentos. Hoje eu quero trazer um ensinamento que o Senhor ele tem colocado no meu coração. Já está uns 3 dias que eu tenho colocado no meu coração a trazer um ensinamento à família. A família, aos irmãos, às mulheres, aos homens. E este ensinamento é para que o Senhor venha mudar algo em nossas vidas. É para que o Senhor venha mudar algo na nossa história. Porque nós, como luz, essa luz ela vai brilhar. Essa luz ela está brilhando. Essa luz ela vai resplandecer. E essa luz, ela faz a diferença.